meditation, it's the vital energy, so you have to activate your palms like rubbing like this. You can see. Então vamos lá. A gente tem uma meditação básica, né, sobre energia vital. Então, para ativar a tua energia vital, você tem que esfregar bastante a mão assim. Esfrega bastante. Bem forte. OK? Make a little gap between your palms and you can close your eyes and feel tingles. That's the vital energy. Então, você agora aproxima um pouco as suas mãos uma da outra. E você fecha os olhos, e você vai sentir uma espécie de um formigamento, vai sentir energia circulando aqui. Now bring those palms to the front of your body, base of your spine. Então, traga as mãos para frente do seu corpo. Where am I? We cannot see. Where? Put one palm over the other. Então, uma mão em cima da outra, in the region of the navel. No. Não, put it the root at the base of the spine. Ah, desculpa. Então, se você coloca a mão na base da sua coluna, né, no chakra básico. And now exhale your breath. E agora expire. And start inhaling. Come as slow as you can. Então você dá uma expiração profunda e começa a inspirar da forma mais lenta que você conseguir, no seu ritmo, mas lentamente. And as you inhale, you raise your palms all the way to the heart, and as soon as the heart feels full, you turn the palms over and stay like that for a few seconds. Então o que acontece? Você vai lentamente, eu vou levantar aqui, tá, gente? Tentar. Lentamente você vai subindo a tua mão, deixa eu ver se eu... aqui, lentamente você vai subindo a sua mão até o coração, aí você deixa ela em cima, segura ela um pouco aqui, e depois você baixa lentamente, expirando. And all the way to the base of the spine, one second, and then upturn it. Então lá para baixo, mais baixo você consegue, depois você volta. And then raise again slowly as you inhale. Então depois você sobe novamente. Conforme você vai inspirando, você vai subindo a mão. As your chest area is full. Então, again, aí até over, seu pulmão está cheio. Vire a palma, espere uns segundos. And now exhale again slowly. E agora solte novamente. To the base of the spine. Então vai até lá embaixo novamente. One more time. Mais uma vez. Então segura lá alguns segundos. Agora inspire com as palmas voltadas para cima. As the chest is full, we turn the palms over and rest for a few seconds. Então conforme o pulmão esteja cheio, você vira as palmas para baixo, segura por uns segundos e depois você bate. Expirando. Base of the spine. Isso até a base lá da coluna. It is a doobie-doobie-doo exercise for movement of vital energy. Então o que a gente está fazendo aqui é um exercício doobie-doobie-doo, né, do fazer ser para o movimento da sua energia vital. As you raise your pump, energy is coming up from those blocked energies that I talked about in the base chakras. Those energies are coming up to the navel and to the heart. Então, conforme você vai subindo, né, essa energia, você vai subindo energia para o seu coração, aquelas energias que estão estagnadas lá embaixo, você vai lentamente subindo essa energia para o seu coração. Notice what is happening, oxygenation of the various parts of the body. That is making the organs active, so the energy is rising to those organs, and then we are doing this as again oxygen is kept put out of the body. We do what they come in that situation. Então, o que acontece é você, quando você vai subindo energia, ela vai entrando em contato com a energia de todos os órgãos, vai circulando essa energia dos órgãos, você traz até o coração e você baixa ela novamente, ajudando nessa circulação geral. Você está movimentando a sua energia vital. Now this, if you do for 5 minutes a day, it's a great way of
using creativity to create movement of vital energy from the blocked up low chakras into the navel and the heart, which is where we love. This is where we love the other. At the navel, we love ourselves. Então, isso é uma excelente prática para você fazer 5 minutos por dia, cronometra 5 minutos, faz todo dia um pouquinho, não mais, quer dizer, mais é melhor, mas não precisa muito mais do que isso, e é uma prática maravilhosa para você combinar a sua energia de segurança, que está nos chakras mais básicos, com a sua energia do amor, que está no chakra cardíaco. Então, você passa a circular e combinar essas energias, trazendo para o coração. Okay. Okay, Amit. So, final words. I'll say goodbye to you and I'll keep here without you answering practical questions about the course. Okay. So, just final words. Então, eu pedi para o Amit. Thank you all very much for joining me. Então, this is a wonderful occasion in the sense that we touch hearts together. Então, eu queria agradecer todos por ficarem aqui, por estarem aqui comigo. É uma excelente oportunidade para a gente conectar os nossos corações. I will now recite a Sanskrit mantra, which is for the healing of everyone here, plus the whole world. Então, agora eu vou recitar um mantra, tá? É um mantra para a cura de todos nós aqui e também é um mantra para a cura de todo o mundo. Sarve bhavantu sukhinah, sarve santu niramayah, sarve bhadrani pashyantu, ma kaschid dukkhabhag bhavet. Om shanti shanti shanti. Peace, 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 all over the world. Paz, paz, paz para todo mundo. Thank you, Amit Goswami. Thank you. Muito obrigado. Okay, Amit, have a good night, lá é noite na Índia. Good night and stay at home. Don't leave home, okay? Okay, yes. Para a gente ficar em casa. But I'm using it for good purpose. Falei, não sai de casa.